Ai, ai, nossa, primo, ontem a viagem de ontem foi cansativa, você não acha, não? Foi demais, nossa. Poxa, eu vou até beber uma aqui depois daquela de ontem, mano. Deixa eu falar, foi cansativo. Mas Também eu... precisamos beber um pouquinho, deixa aí, bebê. Pode brincar. Ô, primo, mas... Vamos ver aquele bagulho lá da maconha lá, vamos ver o que que nós faz? Agora que nós já estamos com a arma mesmo também, ó, já dá pra meio que. Tá ligado, né? Dá uma protegida na gente. Bora lá, pô, bora lá, gente, tem que organizar esse troço aí. Vamos lá, vamos lá na casa do Vinicius, vai. Vamos ver se ele tá Vamos lá. lá, vamos. Na casa do VV, quer dizer. Deixa eu ver aqui. Todos saem do apartamento da VV. Vamos sair junto aqui, primo. O Vinicius, o VV, tá ligado? Eu não te apresentei pro VV ainda, não, né? Me apresentou não, pô. Pois é, mano, o cara tava sumido aqueles dias, velho. Vamos aí, monta aí na motinha aí e vamos embora. O cara sabe mexer com os negócios lá, né? Com Ah, esses mano, tipo caras lá. assim, não sei, tá ligado? Eu sei que ele entende bastante, que o bicho fuma. É, eu não sei Então se nós ele. vai dar. Então nós vai se dar bem, então. Mas. Te falar, Zé, é foda, hein, primo. Mas é mais é cachaceiro, rapaz. Aqui, a casa dele aqui, ó. É, vamos estacionar ela. Motinha aqui. Beleza. Vamos lá. Tocar a campainha Será que o dele bicho tá em aqui. casa? Não sei, tocar a campainha dele aqui, vamos ver. Opa! Ô Vinícius! Ô VV! E aí, parça? Qual é, mano? Cadê tu? De boa? E aí, ô VV, mano, eu Beleza? tava querendo trocar umas ideias contigo, tá ligado? Tô ligado. Tu sumiu faz quanto tempo, mano? O que que você tava aprontando sua vida, cara? Não sei que sumiu, pô. Trabalhando lá no negócio demais. Ah, tava trabalhando, você até parece. Mas eu. Eu dei uma ida lá na cidade também. Poxa. Ô, VV, mas ó, o que eu tô querendo te dizer. Mano, eu tô com uma maconha aí. Você entende mais que eu, queria ver se Entendo. você pode ir lá ver? Com nós, ver Posso como aí? se tá bom. Eu queria tirar uma grana sobre isso, que eu não tô muito mais trabalhando na borracharia não, mano. Meu patrão não me chamou até agora, depois eu vou dar lá ver com ele, mano, se ele vai me chamar mais ou não. Porque enquanto não tô trabalhando, só fiz uns bicos aí de caminhão, mas eu isso aí, caminhão não é pra mim não, tá ligado? Então eu Quem que é esse vou. aqui? Isso é meu primo. Ah, é, eu não te E aí, esqueci de beleza? apresentar ele. E aí, beleza? Mas Beleza, olha mano. aqui. É. Vamos lá ver esse bagulho da maconha então? Você pode ir agora? Bora, bora agora? Aham. Então vamos, então. Bora. Tá, você tá com Bora lá, bora lá. seu carro aí, né? Tá lá fora. Ah, não, pera aí. Antes deu negócio, deixa eu ligar pro cara aqui. Deixa eu ver se nós pode ir lá. Pera aí. Tá. Calma aí, deixa eu procurar o número dele aqui. Okay, achei. Cheguei eu, viadinho. Ô, Matheus. Alô? Matheus? Alô, alô. Oi. Bom? Bom. Tá me ouvindo? Eu posso estar indo lá na sua fazenda ver a maconha? É, porque... Você Ô, tá rapaz, por pode lá vir ou eu. aqui, eu tô aqui, rapaz. Tô aqui, pode passar por aqui. Beleza, eu vou ir aí então. Só que vem meio rápido que eu vou ter que sair daqui a pouco. Não, não, sim, beleza. Já tô chegando aí já então. Pode deixar. Já é, falou. Falou. E ligou pra ele lá dentro? Liguei, ele falou que nós pode ir lá então. Tá bom. Esse filme é Beleza. cachaceiro, hein? Rapaz, bicho bebe. Eu paro de beber, primo. Oh, meu Deus. Bora, bora, bora. Bebeu Beleza. um ali, ó. Só Vamos lá então, vamos lá então. tentar o sangue, que tá de noite. Pois é, Vinícius, mas também, ó, pra você ver que eu tô aqui, mano. Eu também tô com o que eu esqueci de te falar, ó. Pois é, você tá Proteger, ligado, né? né? Tô ligado. Pois é. Mas vamos lá então. Ô primo, vai com ele aí, Bora lá. mano. Você tá de carro, é melhor. Vai na frente aí que eu não sei onde é não. Beleza. Deixa eu só dar uma resinha aqui. Bora lá. Segue Bora. aí. Ai, ai, mano. Tem que dar um jeito de vender essa maconha pra não conseguir um dinheirinho. Tá foda. Chegar lá logo. Vamos lá. Mas é, menor, cortando aqui no túnel de motinha de MLzinha, fica brabo. Ele se tá vindo aí? Tá, vamos que vamos. Pegar aqui, ó, já tocando pra cá pra ele vir aqui pra cá. Aqui pra cá pra direita.
Matheus pensando, Matheus é rico pra caralho, velho. Duas fazendas, o bicho é bravo. Aí, ó. Duas fazendonas na beira da estrada. Ó, motinha cortando. Rapaz, tomar cuidado aqui pra não cair. Tomar um cuidado pra não cair. Vinicius deve tá bolado. Deve tá amassando a lataria. Batendo um montão de pedra na lataria do carro dele. Mas também o bicho tá com o carro lá no chão, velho. Te falar, é foda. Pontezinha aqui, marota. O Vinicius tá vindo. Tá vindo desviando as pedras, mas não tem como. Aí, chegando aqui na fazenda do seu Matheus. Ô, seu Matheus! Opa! E aí, mano? Aí, agora você vem com a sua motinha, hein? Vim com a motinha aqui, bonita, né, rapaz? E esse carro aí, quem que é? Meu amigo, moço. Aí, ó. Meu amigo, meu primo. O cara que eu falei pra você que ia vir dar uma olhada na maconha. É isso, Matheus. Ô, bom, tá bom. Bom dia pra vocês. Pois é. Mas, ô, VV, chega aí, bora ali ver o... O negócio precioso. Olha aí, o que você acha? Não, mas eu vou avisar vocês aí, ó. Pode ver o que vocês têm que ver aí. Fazer o que vocês têm que fazer. Só tira isso aí rápido pra mim, eu vou ter que sair aqui rapidinho. E mais tarde cês, o que vocês resolver, pode fazer e só me avisa. Me dá um toque e me avisa, pode pá? Beleza, vai lá. Alô. Denis, esse cara aí é de confiança, Denis? Ah, mano, ele, tá ligado? Os funcionários dele plantaram aqui, tá ligado? E aí ele só falou, não, sabia, não, ele falou que ia tacar, não, ele falou que não sabia e falou que ia tacar fogo, tá ligado? Eu falei, ah, não, taca fogo não, tá ligado? Dá pra mas nós. Mas dá boa, hein? Dá boa, mano. Tá aquela ali, já tá até caindo já, né? Aham. Mas e aí, o que você acha? Logo, que já vai ficar ruim, né? Daqui a pouco começa a secar tudo. Ah, meu primo aí já tá fumando um. mas e aí, o que você acha? Você acha que tá bom mesmo? É da boa? Já tá na hora de tirar, né? É da boa, né? Então... Não, mas ó, é o que eu tô querendo te perguntar, mano. Pra quem que nós vai vender isso aqui, tio? Porque é não é muito, muito, mas é mais ou menos, né? Muito? É. Dá pra encher. Você lembra, então. Lembra lá quando você chegou lá em casa que eu falei pra você que eu tinha ido lá pra cidade? Fala. O que aconteceu lá? Então, eu tenho uns amigos lá que eles mexem com esse negócio, entendeu? Eles têm uma casa, tipo um container, os negócios lá que eles mexem só com isso aqui, entendeu? Então, meio que um galpão, né? Você fala? É, um galpão. Aí tem um monte de negócio lá, de maconha, velho. Deve ver, igual essa aqui. Será que eles compram? Se não sei se eles compram, mas se quiser que liga pra ele, eu ligo, pra ver. Beleza, aí. Pode ser. Ele agora? Pode ser. Não, depois nós vê então. Ó, então vamos... Não, será que nós não pode ir lá na cidade lá agora, não? Vamos lá, ué. Ué, bora? Mas tem que passar lá no posto pra colocar gasolina no golzinho. Beleza. Vai passar lá no posto então. Tem que arranhar a lata dele toda, né? Mas tá bom, vim devagar. Não, sim. Olha, não, então, você tá ligado que esses bagulho é melhor falar por... Pessoalmente, né? Então vamos lá, é melhor, pô. Então nós vamos lá e ver com ele. Se ele compra, pai e tal, qualquer coisa. Mas vê o que que nós faz, mano. Vamos vendo aí. Calma aí que eu vou ligar pro seu Matheus aqui só pra falar pra ele que nós não vai tirar daqui agora não. Nós só vem ver mesmo. Calma aí. Cadê o número? Mas tem que tirar rápido. Daqui uns 2 dias já tá vindo já, se tirar. Pois é. Ô, seu Matheus. Eu não vou tirar maconha daqui por agora não, que eu vou ver... Você acha um cara ali pra comprar? Pode deixar, mas já falei pra você, tira isso aí o quanto antes, senão é fogo nisso aí, rapaz. Não, sim. Não aguento mais, tô com medo de dar problema pro meu lado. Daqui 5 dias mais ou menos eu tiro daqui. Pode talvez até amanhã, não sei. Só pra me dar uma organizada aqui. Beleza? Tá feito. Beleza. Já é, então. Falou. Já é. Falou. Ó, falei pra ele. Bora lá, então. Você vai querer passar no posto mesmo? Vou. Aqui lá perto de casa mesmo, tá bom. Beleza. Primo, seu pai dá certo comigo. Vai lá. Monta aí, primo. Vambora. Rapaz. Falar.
Tomara que no evento isso aí, o cara queira comprar e dê uma grana boa. Qualquer coisa, dependendo tanto da grana, nós já muda lá pra cidade. Vamos lá pro posto então. Chegar lá no posto. Tomara que essa gasolina do Vinícius deixe pra chegar lá no posto. Só vamos. Vem no como aí, ó. O carrinho dele tá bravo, viu? Ih, rapaz, meu motinho aqui também tá bala. Chama. 100 por hora aqui, vai passar demais. Não gosto de acelerar muito, não. Chamando no grau, ó. Só vamos. Parar aqui no posto, né? Que ele falou que a viagem é longa, então já vamos abastecer logo um pouco. Abastecer nesse daqui, ó. Decidi falar com ele. Ô, Vinicinho. Oi. Pai, você falou que então a viagem vai ser longa, então chegando lá na cidade nós abastece de novo e nós já vamos lá pro... falar com o cara, né? É. Beleza, então. Vamos aí, então. Tá. Já abasteceu já? A minha já abasteceu já. Só vamos. Já, a minha também. Bora? Bora. Monta aí, primo. No carro dele lá. Você quer ir vir aqui comigo? Ah, não, vai lá com ele, né? Você vai não, fumando. Um bando de vagabundo. Só vamos. Bora. Pra aqui mesmo que eu tô de moto, então o bicho vai mais rápido. Já sei por onde é o caminho mesmo. Meu primo falou que pegando a avenida aqui pros dois lados, mas dá lá na cidade. Chegar lá no posto logo. De lá e daí nós ver. Chegar lá no posto, tem que falar com o Vinícius, ver com ele que né? Esses caras é de confiança, mano. Mexer com esses bagulho, nunca mexi. Começar a mexer agora, então já tem que ficar esperto. Vamos chegar lá então. Nossa, as placas da cidade grande aqui, já estamos chegando, mano. Olha isso, que bonito. Nossa, mas tem que. Eu tenho que dar um jeito na minha vida mesmo, cara. Ver o que flui pra mim. Sinal tá vermelho. Ah, eu vou puxar o bonde. Só vamos. Pegar nesse. Entrar nesse posto aqui mesmo. Rapaz, a gasolina quase que não deu. O meu ficou no vermelho. Estacionar aqui. Só de cá. Aqui tá bom. Mano, o carrinho já entrou na reserva. Pois aqui. É. Pois é, mano. O meu também. Mas, ó. Tirando o capacete aqui. Vamos estacionar pra ali, ó. Abastecer aqui, estacionar pra ali. Vamos ver o que nós. O que nós faz? Vamos lá, estacionar pra lá. Vai, vamos. Estacionar aqui. Ô, oh, Danilo. Fala comigo. Aí, estacionar a motinha aqui, beleza. Ô, oh, mas ó. Desce aí. Mas olha aqui. Você tem certeza que esse cara é de confiança, Vinícius? Tem, claro. Não, não é que é de confiança, né, Dani? Nessa vida do crime aí, entendeu? Nem muitas pessoas é de confiança. E eu conheci ele nesse... Então, é isso que eu tô falando pra você, mano. Eu tô querendo vender esse bagulho. Se esse bagulho der certo, eu vou querer meio que me envolver nisso, entendeu? Eu já tô meio envolvido, né? Então, é isso que eu falei, tá ligado? Porque, mano, esse bagulho de fazer entrega de caminhão não é pra mim, tá ligado? Que nem, ó, eu fiz esses bicos de caminhão, até gostei, pai e tal, mas no dia não flui completamente, tá ligado? Eu quero um bagulho que dá dinheiro. E todo mundo fala que esses bagulho dá dinheiro, entendeu? Então eu quero ver se vai dar dinheiro mesmo. Porque minha borracharia mesmo, tá. O patrão meu já não tava chamando mais eu pra trabalhar. Vou falar com ele aí e tal, ver que vai dar meio burro. Que vai dar, entendeu? Mas vamos ver. Ó, então você tem certeza, fala comigo aqui. Você acha que ele é de confiança? Mais ou menos. Colocar como se fosse mais ou menos. Mais ou menos? Aham. Uhum. Não, vamos ver com ele. Qualquer coisa, se ele pagar bem, tudo bem, tá ligado? Qualquer coisa nós muda até pra cidade aqui, entendeu? Não, eu já tô com os planos de vir pra cá já, eu ia até te chamar. Então, é o que eu tô falando. Se ele pagar bem, vamos ver, dependendo ali, porque eu acho que a quantidade é grande, ali dá muito dinheiro. Dá muito? Eu vindo as buchinhas de vez em quando, dá dinheiro, entendeu? Então. Imagina aquele tanto ali. Então, pra mim aquilo ali vai dar muito dinheiro, entendeu? É na minha cabeça. É. Nós bola um preço aqui, oferece pra ele. Vamos ver se ele vai aceitar. Um pouquinho mais de preço, isso aí. Então, vamos ver se ele vai aceitar. Se ele aceitar, nós vê o que nós faz. Se ele comprar,
Aí nós vê o que que nós faz, vê quanto de dinheiro vai dar, entendeu? Mas vamos chegando lá perto lá da onde que é então pra ir. Vamos lá tá então. Bom. Eu vou ir ligando pra ele também aqui. Já é.